Bom dia, um lindo dia, com muito calor aqui em São Paulo. E por mais calor, olha a voz rouca da gente, hein? Por mais calor que esteja aqui em São Paulo, a gente vai falar de um tema bem quentinho, bem aconchegante. Eu acho que tem. Eu não encontrei o livro ontem, para quem acompanha a live de ontem. Eu tenho as cartas que eu tiro, elas são do Oráculo da Deusa. E sempre tem no livrinho, né, que veio junto com a carta, tem um poema, tem a mitologia, o significado e um ritual, que eu vou utilizando durante a semana também, umas partes, para utilizar na live. Mas eu não sei, eu fiquei algumas semanas, né, sem a live, e algumas semanas atrás eu dei muita coisa, inclusive alguns livros, e eu não sei se estava no meio, se sem querer eu coloquei no meio das coisas, porque eu procurei em gavetas, procurei no meu guarda-roupa, em vários lugares, não encontrei. Mas se estiver aqui, estiver escondido, a gente vai ainda encontrar esse livrinho, né? Às vezes as nossas coisas acontecem isso, né? De dar uma sumidinha, mas a gente se organiza e se flexibiliza para conseguir fazer o que é necessário, mesmo quando parece que uma das nossas ferramentas foi tirada de nós. Por isso mesmo eu gosto muito de me apoiar no conhecimento, porque quando você consolida ele, é algo que nada físico some e você perde, né? Mas vamos lá pro tema da semana. Hoje, quarta-feira, a gente fala sobre o nosso corpo físico. E a carta que saiu aqui foi Estia, da lareira e do lar. E daí eu vou, graças à internet, né? A gente consegue encontrar algumas das coisinhas pela internet. E daí, sobre o significado da carta, eu encontrei num blog aqui. Um blog que se chama Horóscopo Virtual. E trazendo o significado dessa carta, lareira, lar, eu não achei muito sincrônico. Só para relembrar, né? A deusa Estia, lareira, lar. E dá o significado. O que desperta em você a palavra lar. Quando acendemos uma lareira para nos aquecer, buscamos aquecimento, aconchego, proteção. Você se sente protegido? Não tem um lar, um espaço, uma moradia para chamar de sua? Ou está rodeado de pessoas que não gostaria de estar? A deusa Estia entra na sua vida, neste momento, para despertar em nós o voltar para casa, do nosso eu interior, e para criar, depois, o lar, manifestação física que você talvez deseje e quer. Sem esta visita no âmago impalpável que habita a nossa morada interior, todos os nossos desejos de ter um lar exterior podem ser fracos e sem alicerces. Crie neste momento o seu lar espiritual, visitando o seu eu interior. Então, passe a visualizar o lar físico. Diariamente visualize e sustente mentalmente essa imagem por pelo menos 69 segundos no mínimo. Visualize o apartamento, a casa, o jardim, o local interior e decoração. Enfim, quando criamos mentalmente algo com vontade, com propósito, constância e ação, o universo conspira a nosso favor. Acredite. Genial, né? O significado dessa carta aqui. A Estia, lareira, lar. E quando a gente fala de lar, lareira, né? Vem muito desse espaço de segurança, esse espaço que a gente se sinta confortável.
Muitas vezes as pessoas podem ter, sim, suas casas físicas, mas não sentirem que realmente aquela casa é um lar. Lar é o lugar onde você se sente parte, você se sente confortável, você sente propriedade. Isso é meu, né? E muitas vezes na nossa jornada, por mais que às vezes você pense assim, nossa, mas eu que criei, né? Eu que decorei essa casa, você ainda assim não se sente proprietário dela. E achei muito sincrônico, porque eu tive um sonho relacionado à casa, relacionado a essa sensação, né, de nossa, isso é meu, ou isso não é. Uma sensação meio de confusão, assim, foi muito forte o sonho. E daí eu acordo, vou buscar o significado, e é isso que sai. E eu me lembrei também de uma constelação que eu fiz faz alguns anos. Uma pessoa muito querida, um amigo meu que eu conheci na jornada espiritual, num retiro que eu fiz de viagem, a gente se aproximou muito. E posteriormente, essa pessoa, esse querido amigo, ele veio fazer processo de constelação comigo. E saiu essa carta aqui. Eu acho que foi a única vez que saiu eu fazendo constelação, né? Porque tem mais de 50 cartas ali no oráculo da deusa. E a própria pessoa que escolhe, né? E quando tira, vem exatamente o que a pessoa precisa. E no caso dele, ele estava tendo bastante contraste espiritual com os familiares dele, né? Ele era mais novinho, assim, morando com a família, e tava dando muito esse embate. Bom dia, Mariana. E saiu no final da constelação dele exatamente essa carta, Lareira Lar. Passou 2 meses, ele mudou de casa, ele foi morar, foi dividir casa com amigos que tinham uma maior afinidade espiritual. E o que foi mais bonito, lindo dia, Mariana. E o que foi mais bonito na constelação dele, já faz mais de 2 anos, então eu posso compartilhar aqui, é que ele saiu, né? Foi o movimento necessário para ele, para o crescimento, ele saiu de casa, mas por ter feito a constelação, ele saiu de casa fazendo as pazes com os familiares dele. Ele percebeu que ele não ia mudar, né? Não é nosso papel mudar os nossos pais, mas é o nosso papel mudar internamente o que a gente sente em relação aos nossos pais, né? E quando a gente fala de lar, a gente fala dessa lareira interna, tem muito a ver com os nossos ancestrais. Porque muitas vezes a gente tem relações desequilibradas com os nossos pais. Pode sim ir para um extremo de um eterno viver preso com os pais, e pessoas que ficam presas com os pais têm dificuldade de se relacionar amorosamente, de sair, de gerar realmente uma independência forte para sair ali da saia, né, da barra da mãe, do sair da casa dos pais. E tem um outro extremo também, né, de você tá sempre em embate, brigando com os pais, e isso gera uma dificuldade interna de você ter o seu próprio lar. E ter o seu próprio lar começa, o significado que essa carta traz, né? Começa internamente dentro da gente. Porque se você não tem uma paz interna, tá sempre brigando com a sua mente, brigando com as pessoas da sua vida, né? Você não consegue manifestar essa paz no exterior. E daí o significado dessa carta, a própria carta lá atrás, segredos ali da lei da atração, né? Estudando a neuroplasticidade, estudando o cérebro, tem sido foi descoberto que a nossa imaginação e a parte da ação, elas ocupam o mesmo espaço dentro do cérebro, né? O pessoal da área neurológica tem cada vez mais estudado as partes do cérebro e com o que elas se relacionam. E a parte do nosso cérebro que se relaciona à imaginação, a gente imaginar
quando eu faço as meditações com vocês aqui de imaginação ativa, né? Você tá ativando o seu cérebro, a mesma parte que traz também a ação, o movimento. E daí o significado dessa carta tem tudo a ver com aqui hoje, né? Eu trabalho com vocês, a gente inicia terça-feira trabalhando a imaginação. Na quarta-feira a gente geralmente aqui faz movimentos físicos, porque a gente precisa de se lembrar, né? Bom dia, Adri! A gente precisa de se lembrar que o nosso corpo faz parte da nossa evolução. Se a gente se esquece dele, pensa assim, você tá super animada para fazer alguma coisa, mas daí você pega uma baita gripe, ou uma infecção, ou algo que debilita o seu corpo. Você consegue fazer? Não. A gente não consegue curar as ações se não tem o corpo físico. Então a gente precisa incluir. E também a importância, né, de a gente conseguir imaginar, trazer para a mente aquilo que a gente realmente quer, né? E para co-criar de uma maneira positiva. Muitas vezes a pessoa quer tentar fazer a cocriação, mas não está fazendo o seu processo terapêutico de limpeza de crenças negativas. E aí ela não consegue, porque se você não está limpando isso, a sua imaginação não consegue, ela não acredita naquela visualização positiva. Você está tentando visualizar, mas ele está pensando, nossa, eu não vou ter dinheiro. Daí você está tentando imaginar lá o seu lar, o seu espaço, a sua paz. E daí você está pensando assim, não, mas as pessoas são horríveis. Vem muitas pessoas para trabalhar, né? Trabalhar esse quesito, relacionamento amoroso. Tanto pessoas que estão numa relação, quanto pessoas que querem, né, ter uma relação. E daí não limpa essas crenças negativas e ficarem, não, todos os homens ou todas as mulheres não prestam, né? E daí que tipo de relação você vai co-criar? Que tipo de lar, né? Porque o lar, novamente reiterando, lar é o espaço que a gente se sente confortável. Tem sim o espaço físico, mas primeiramente o nosso grande lar, que é onde a gente for. Você pode ficar 2 anos viajando pelo mundo. O seu lar é você, o seu lar é o seu interior. Então a Estia vem essa semana com a gente para que a gente trabalhe essa lareira, esse lar interior. E tem tudo a ver também com esse mês aqui de Setembro Amarelo, porque muitas pessoas pensam, porque muitas pessoas infelizmente chegam a cometer o ato do suicídio, de tirar a própria vida. Elas não se sentem, dentro delas não é o próprio lar. Dentro delas é praticamente o próprio inferno. Sim. E se a gente vai trabalhando, né? Não, é um processo, tá? Porque eu mesmo, confesso pra vocês, eu trabalho autoconhecimento, faço meditação, pratico yoga. E tem muitas vezes de intensidade, que dentro de mim não tô me sentindo super meu lar, não. Tô sentindo, nossa, tá difícil conviver com o que tá aqui dentro, né? E lembrando que isso é um processo. Mas quando as pessoas, elas pensam nesse ato extremo, é porque faz muito tempo que elas não se conectam com o seu lar interior. Não é confortável, não é aconchegante, não é seguro está dentro de si. Então, é muito importante a gente fazer esse processo de perceber, mesmo por alguns instantes. Bom dia, Lê, Casa Azura por aqui, espaço onde eu faço os eventos de constelação, e esse domingo teremos lá, é um lugar maravilhoso. E daí, trazendo agora essa importância de, mesmo que por alguns instantes, se a gente acessa o nosso lar, o nosso aconchego, se a gente acende essa lareira do espírito aqui dentro da gente, a gente ganha espaços e não fica mais tão desesperado. A gente pode vivenciar, mesmo que por alguns instantes, esse lar aqui na Terra, no aqui e no agora,
E com isso, a gente pode, por mais um dia, por mais alguns instantes, continuar a nossa jornada. E a prevenção ao suicídio é sobre isso, não é sobre ter a vida perfeita. É sobre, por alguns instantes, todos os dias, a gente encontrar uma motivação, algo que nos ajude a prosseguir, a viver. Bom, e essa live aqui hoje, a gente traz, né, essa questão do corpo físico. Então, vou convidá-los, né, quem assistir posteriormente essa live aqui, vou convidar você a se levantar aqui comigo. Vamos nos espreguiçar. O alongamento, o espreguiçamento, ele é muito importante para o nosso corpo físico. Para a gente sentir que a gente tem espaço, para a gente abrir espaço para vivenciar coisas novas, né? E aí, eu vou pedir para que você abra sua mão para frente e para trás, se esticando assim, ó, dando espaço, e vai para frente, e vai para trás, e vai para frente, e vai para trás. Então, abre aqui para os lados. Eu vou vir um pouquinho aqui mais pro lado para ter... Até para trás é melhor, que eu tenho a porta aqui do banheiro, daí eu abro. Fazendo espaço também aqui pro lado, pra esquerda, pra direita, direita, esquerda, direita, esquerda. E daí agora a gente novamente se alonga, se espreguiça lá pra cima e levanta esses pés do chão, se espreguiça, levanta os pés do chão. E agora a gente vai fazer o movimento de lá pra baixo. Vai lá pra baixo, se alonga, vai lá pra baixo. Mexe os ombros pra esquerda, pra direita, esquerda, direita. Meu corpo até estrala, é muito boa essa crocância. Coloca as mãos aqui na cintura. Esse movimento que a gente está fazendo, esses movimentos que nós estamos fazendo, é pra gente ocupar espaço. Muitas vezes quando a gente se sente sem norte, essa sensação de não ter uma lareira interna, né, acesa dentro de nós, uma sensação de não ter um lar, a gente se espreme. Então, quando a gente vai abrindo espaço, a gente vai tomando posse do nosso corpo, vai tomando posse do nosso espaço. E já em algumas outras lives eu expliquei essa posição aqui, né, de colocar as mãos na cintura, desse olhar para frente, igual a Mulher Maravilha. Isso é uma posição que já foi estudada também e comprovada que ela traz mais autoconfiança, mais poder pessoal. E tomar posse do lar é tomar posse de nós mesmos. Tragam as mãos aqui na região do coração, fechem os olhos por um instante, inspira, expira, inspira, expira, mais outra vez bem profundo, inspirando, expirando e repita assim. Repita em voz alta ou repita na sua mente, se não puder fazer muito barulho nesse instante. Repita assim: eu tomo posse. Eu sou o meu lar. É seguro eu ser o meu lar. Eu posso. Eu tomo posse. Eu sou o meu lar. É seguro
estar no meu lar. Eu tomo posse do meu corpo, do meu lar. É seguro eu ter posse do meu lar. Eu estou aqui agora me conectando com o meu lar. Eu sou o meu lar. Abrindo os olhos, trazendo um sorrisão nesse rosto. Bem-vindo, bem-vinda de volta. Se espreguice mais uma vez. E vamos para a continuação dessa semana, quarta-feira, meio da semana, que você tome posse desse lar, dessa casa que você é. Amanhã a gente tem aqui às 7h30 a mini live com alma. A gente vai trabalhar nosso corpo energético em relação ao lar. Gratidão pela presença de cada uma de vocês que assistem posteriormente. Desejo um lindo dia para todos nós. Um beijo, um abraço e até semana que vem. Até semana que vem, até amanhã. Tchau, tchau.